meus maravilhosos, meus maravilhosos, tudo bem com vocês, meus amores? Gente, o vídeo de hoje é mais um vídeo que vocês amam aqui no canal, que é vídeo de preparação de pele. Sim, gente, eu vim gravar mais um vídeo de preparação de pele pra vocês, com uma proposta um pouquinho diferente do que vocês já viram aqui do canal. O que que acontece? Geralmente, quando eu faço algum vídeo de tutorial de maquiagem, vocês sempre me perguntam: Francine, que base que você tá usando? Da marca tal você usa qual pó? Da marca tal você usa qual corretivo? Então eu resolvi fazer o seguinte. Eu resolvi fazer aqui no canal um quadro de preparação de pele. E esse quadro vai funcionar da seguinte maneira. Eu vou fazer a preparação de pele só com produtos de determinada marca. E hoje, para começar esse quadro aqui no canal, eu escolhi fazer a preparação de pele só com os produtos da Colos, que é uma marca parceira aqui do canal. E eu vou fazer essa preparação de pele aqui, gente, eu só usei os produtos da Colos, do Prime ao pó para contorno e iluminação. Então, se você já ficou curiosa para saber qual foram os produtinhos que eu usei, ó, pra ficar com essa pele super iluminada, com acabamento bem aveludado, é só continuar assistindo esse vídeo. Não esqueça de dar seu like, ativar as notificações e se inscrever aqui no canal para que você possa receber todo o conteúdo aqui do canal em primeira mão. Bom, gente, a preparação de pele tá pronta. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Como eu falei pra vocês, são todos produtinhos da Colos, gente. São produtinhos excelentes, uma qualidade maravilhosa. Eu tenho gostado muito dessa pele, um pouquinho mais iluminada. Me rendi o iluminador. Eu achei esse iluminador lindo, combinou muito com o meu tom de pele. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não se esqueça de dar seu like, ativar as notificações, se inscrever aqui no canal para que você possa receber
todo o conteúdo aqui do canal em primeira mão. Vou deixar aqui embaixo o link de todas as redes sociais da Colas para que vocês possam conhecer todos os produtos da marca. Um beijo, meus amores, até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!